Olá, seja bem-vindo ao meu canal de informática para concursos públicos. Meu nome é Romilton Júnior, sou professor de informática para concurso e nesse vídeo eu vou falar sobre o concurso público da Prefeitura Municipal de Guapé, em Minas Gerais, que será a banca IBGP que irá elaborar a prova. Nesse vídeo eu vou falar do cargo de contador. As inscrições para o concurso começam no dia 19 de junho de 2023 e vai até o dia 19 de julho de 2023. A prova objetiva será no dia 27 de agosto de 2023. Para o cargo de contador, terá somente uma vaga e a inscrição é R$ 200. Como eu falei no início do vídeo, eu tenho um pacote de provas anteriores de contador da banca IBGP com gabaritos, de concursos que já ocorreram. Através dessas provas, você pode estudar português, raciocínio lógico, informática e a específica do cargo. Para adquirir, é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp. Se você ainda não conhece minha comunidade, aqui dentro do meu canal do YouTube, você vai na página inicial do meu canal, tem a guia Início, Vídeos, Playlist e Comunidade. Você clica aqui em Comunidade e abaixo vão ter questões de informática para concurso para você responder, enquetes e novidades sobre concurso público. Participa da minha comunidade e compartilhe também nas suas redes sociais. Se você gostou do vídeo, comente, compartilhe e inscreva-se no canal. Querendo adquirir o material, é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp. Um grande abraço e até o próximo vídeo.